Olá, boa tarde. Este é o Fala DF, seu jornal colaborativo. Eu sou Catiúcia Sotomayor. Estou ao vivo com você pela TV União, canal 11.1 da Rede Aberta e também pelo Facebook e pelo YouTube. Este programa é seu. Nós queremos mostrar o que você quer ver na televisão. Você pode participar mandando imagens feitas pelo celular, gravar entrevistas, fazer denúncias ou enviar sugestões de matéria. Mande seu vídeo pra gente. Estamos esperando. O nosso WhatsApp é o 619-8211-4948 e o e-mail é o faladfcanal11@gmail.com. A gente quer ver você aqui no Fala DF. Obras de um artista plástico mineiro radicado em Brasília movimentam o espaço cultural Renato Russo na 508 Sul, 34 anos depois da primeira exposição. Colagem, desenho, aquarela e manipulação digital. Essas foram as técnicas utilizadas para criar as 18 gravuras da mostra, O Eterno Retorno, desenhos, gravuras e impressões, exposto no Centro Cultural Renato Russo. A inspiração para criar as peças surgiu dentro de um elevador. Quando eu abri a porta do elevador, tinha dois índios chavantes, Chucarramãe, né? Armados de tacape, borduna, arco e flecha dentro do elevador, olhando impassíveis. E eu sabia que existia um antropólogo que morava no quinto andar, e eu morava no terceiro andar desse bloco. Quando a porta do elevador fechou e eu vi que ele não se movimentava, eu percebi que eles não sabiam para onde ir. E aí eu perguntei se eles iam na casa do advogado, do antropólogo, e eles falaram que sim. Eu apertei o quinto andar e fomos juntos. Essa viagem de 30 segundos foi assim meio que uma mudança na minha vida. Eu resolvi fazer um trabalho com os índios, porque eu estava dentro de um ambiente tecnológico, com dois seres vindos da floresta amazônica, do Xingu, e foi muito interessante essa história para mim. A primeira exposição das gravuras foi em 1984. Em 2018, Paulo André decidiu trazer de volta suas obras, onde 9 delas passaram por uma modernidade. A tecnologia avançou, a gente tem outras opções hoje em dia que não sejam serigrafia, como por exemplo Fine Art Print, que é um tipo de impressão digital em papel de alta qualidade, um papel de algodão reciclável, com um material que tem uma resistência ao tempo muito grande. Então eu peguei 9 gravuras da série antiga de 84, fiz uma leitura digital no computador e criei 9 outras através de desenho e depois digitalização para fazer um núcleo de 18 gravuras, que é o que eu exponho agora. A arte postal foi o segmento escolhido pelo artista como a linguagem da exposição. Aqui na exposição, as visitas são guiadas pelo artista ou por monitores especializados. São voltadas para escolas, jovens em situação de vulnerabilidade social, idosos e deficientes auditivos. Isso é uma norma cada vez mais importante que aconteça em exposições, porque você não pode limitar o acesso, você tem que ampliar o acesso. E cultura é o fundamento da humanidade. Então a gente tem várias escolas aqui, estamos chamando as escolas para virem trazer seus alunos, e temos monitoria que tem linguagem de Libra, que fala a linguagem de Libra justamente para pessoas que têm deficiência auditiva. E hoje o professor Diego Amorim está com a gente pela internet. Oi, Diego. E aí, Catiúcio, tudo bem? Pois é, estou em Goiânia de novo, tá difícil de ir para o estúdio, mas eu tô com você aqui. Manda aí a primeira pergunta. Parece que saiu um editalzinho hoje aí em Brasília, né? Fala para mim aí para a gente poder comentar. Pois é, vai ter concurso para a Advocacia Geral da União, né? Tem alguma novidade? Cátia, é o seguinte, saiu o edital da AGU, é verdade. Saiu o edital AGU. Vai ser um concursaço. Vai ser muito bacana. E a novidade desse concurso é que todo concurso da Fazenda
quem fazia era a ESAF. Então a gente esperava que a AGU também fosse usar a banca ESAF. E na verdade ela não usou a banca ESAF, é outra banca que vai fazer. O edital está publicado nos meios de comunicação todos aí. E o que acontece? Sabe aquela história de tá no tempo de eleição, a gente não consegue fazer concurso, não sei o que, não sei o que lá? Tá errado, consegue sim. Hoje, dia 2 de outubro, foi publicado, ó, há 4 ou 5 dias da eleição, foi publicado o edital da AGU para preenchimento de vagas. Edital normal, vai acontecer normal. O que não pode em tempo de eleição é homologar o concurso, beleza? Isso significa exatamente o que, Diego? Então, Cátia, o que é homologar o concurso? Homologar o concurso significa dizer o seguinte, é confirmá-lo. A gente vai confirmar, a gente não pode confirmar o concurso, publicar no Diário Oficial os seus resultados em tempo de eleição. 3 meses antes, 3 meses depois, algumas categorias podem, polícia, educação e na área de saúde podem, pela emergência, né? Mas o que é homologar um concurso? Os concursos homologados antes dos 3 meses anteriores à eleição estão chamando. Tanto é que a SECRI, a Secretaria da Criança e do Adolescente, aí em Brasília, eles estão chamando gente. Tem gente tomando posse semana passada, essa semana. Pode até tomar posse, olha que legal. Então é muita desinformação. Na verdade, existem fake news para tudo quanto é lado. Essa é uma delas, de que você não vai ter mais concurso, ano eleitoral. É bobagem. Além de ter concurso, você pode tomar posse, você não pode homologar o concurso. Por exemplo, esse da AGU aí, ó. Deixa eu te dar um exemplo. Se todo mundo passar e tal até dezembro, dezembro ainda está no período de 3 meses, eu não posso publicar no Diário Oficial o resultado do concurso. Passar os três meses, aí eu publico, aí eu posso contratar, quer dizer, o certame, o concurso, ele pode acontecer normalmente, não tem problema nenhum. O grande detalhe é que é tempo de eleição, só não pode homologar, confirmar o concurso para não caracterizar coisa eleitoreira, né? E que dicas que você dá para quem vai se inscrever? Olha, uma dica que eu sempre dou aí para o pessoal que está estudando para concurso em Brasília é o seguinte. Trocou o governo, eles vão preencher um monte de cargos aí. Escola, hospital, segurança pública, o edital da PCDF está no forno aí para sair. A gente já está tendo um concurso para professor temporário agora, semana que vem, acho que no dia 14. Vai ter MPU no dia 14 também, ou seja, os concursos estão acontecendo e vão continuar acontecendo no ano que vem, porque mudou o governo, muda tudo isso, eles começam a fazer concurso, a compor as secretarias todas, vai ser show de bola. A dica é não deixar de estudar, seja online, seja presencial, seja em casa, autodidata, não deixe de estudar, porque essa oportunidade está vindo. Por exemplo, hoje saiu a AGU, tem para tudo quanto é nível lá de cargo, procura lá para ver se dá para você, porque vai ser show de bola, beleza? Então, na quinta-feira a gente volta com mais de língua portuguesa para a gente. Manda suas dúvidas aí para o e-mail ou para o WhatsApp do Fala DF para a gente bater um papo. Valeu, um beijo! Obrigada, Diego, e até quinta. No próximo bloco, o homem ateou fogo em uma mulher e detalhes da operação da Polícia Civil que investiga a comercialização de diplomas falsos. Voltamos já já. Meu candidato ao Senado é Chico Leite. Meu voto é 180, o meu voto é Chico Leite. O Chico é o meu senador. Meu candidato ao Senado chama-se Chico Leite. Eu voto Chico Leite para senador. O homem da ficha limpa. É Brasília 180, Chico Leite é meu senador. Eu desejo a você, Leandro, todo o meu apoio.
Muito obrigada. A gente conhece e sabe que você é uma idealista, uma pessoa de coragem. O futuro de Brasília precisa de uma pessoa como você. Você vai fazer muita coisa pro Brasília, eu tenho certeza. Eu espero honrar o nome da senhora, o nome do Joaquim Rory e todas as pessoas que moram aqui no Distrito Federal. Eliana Governadora. Coragem pra fazer. É Leila do Vôlei 408. É Leila do Senado pra ser a nossa voz. No Senado, a minha bandeira vai ser a inclusão social, porque é um abismo enorme na nossa sociedade e ele tem que diminuir. Vou trabalhar para fazer do Brasil um país mais justo e com mais oportunidades. Peço seu voto. Eu sou a Leila do Vôlei 408. É Leila do Vôlei 408. É Leila. Quantas milhares de pessoas que eu já vi, por exemplo, de quando eu vou levar algum benefício, assim, delas chorarem, né? Chorarem na minha frente. Dom Joaquim Roriz, você é do meu coração. Você é do meu coração, Deus, e primeiramente depois você pra mim. É demais, viu? A gente emociona muito. Nossa gratidão ao eterno governador Roriz, do amigo Alberto Fraga. Hoje eu quero falar para você que nesta eleição de 2018 vai votar pela primeira vez. Ninguém esquece o primeiro voto. Por isso, antes de votar, pense bem. Ouça o que diz aos candidatos. Analise as propostas que eles fazem. O senador comprometido com leis que vão melhorar a vida das pessoas. Esse vai ser o meu primeiro voto e eu não vou desperdiçá-lo. Eu acredito na bandeira do Cristóvão. Senador é Cristóvão 233. Um homem ateou fogo na vizinha e resistiu à prisão. E ainda, ações da Operação Sofista da Polícia Civil, que investiga a comercialização de diplomas falsos. Hoje pela manhã, agentes da Polícia Civil cumpriram mandados de busca e apreensão. Eles apreenderam diplomas falsos, documentos e dinheiro em espécie. Os alvos eram a sede das filiais de Instituto de Ensino Superior em 5 cidades do DF e em torno. O objetivo da operação da Polícia Civil é investigar a comercialização de diplomas falsos aos alunos da instituição de ensino. As pessoas devem optar em fazer cursos que são registrados e reconhecidos pelo MEC e também desconfiar quando o valor das mensalidades é inferior ao valor de mercado. As pessoas devem tomar cuidado. A Polícia Militar apreendeu hoje um homem que ateou fogo em uma mulher em Sobradinho. Depois do crime, ele se trancou no quarto. Na varanda, ele dizia que ia explodir o apartamento. Os policiais arrombaram o apartamento para apreender o homem. Policiais contaram que Pedro Paulo ateou fogo na vizinha, na portaria do prédio onde moravam. Militares do Corpo de Bombeiros atenderam a vítima. Ela ficou com queimaduras de segundo grau no rosto, no tórax e nos dois membros superiores. Ela foi transportada para o Agarram. Já o homem transtornado foi para o hospital, depois encaminhado para a delegacia. E mais uma colaboração do Ricardo Brigger. Vamos saber um pouquinho sobre as estrelas. Olá, tudo bem? Dando continuidade ao estudo das estrelas, vamos entender o ciclo de vida das estrelas. As estrelas pequenas, como o Sol, no final de sua vida dão origem a nebulosas planetárias. Depois de algum tempo, que pode ser de milhões de anos, a zona central da estrela se transforma-se em anã branca, uma pequena esfera muito densa e com pouco brilho. As estrelas de grandes dimensões, quando começam a esgotar o seu combustível, expandem-se, sofrendo explosões violentas. A estrela explosão chama-se supernova. Essa explosão é tão brilhante quanto todas as estrelas juntas de uma galáxia. O núcleo que resta da explosão de uma supernova pode formar uma estrela de nêutrons. Estrelas de nêutrons são criadas quando estrelas gigantes morrem entrando em colapso seus núcleos, com os prótons e elétrons essencialmente fundindo-se entre si para formar nêutrons. Estrelas de nêutrons compreendem um dos possíveis sinais de estrelas de alta massa. As estrelas com massa muito maior que a do Sol, após a fase das supernovas, originam buracos negros, objetos tão densos com uma gravidade tão forte que atraem tudo, incluindo a própria luz.
Um buraco negro é uma quantidade imensa de massa concentrada num ponto tamanho zero, que os físicos chamam de singularidade. É difícil imaginar massa sem tamanho, mas um buraco negro pode ser milhões de vezes mais massivo do que o Sol. A singularidade exerce força gravitacional sobre tudo à sua volta, assim como o Sol, mas com uma diferença. A partir de certa distância, nada é capaz de escapar de sua gravidade, por mais veloz que esteja, nem mesmo a luz escapa de lá. Espero que estejam gostando dos programas. Comentem, perguntem, podem sugerir assuntos, ajudem a pautar as matérias. Vamos conversar. Usem os comentários do YouTube ou do Facebook. No próximo post, vamos conhecer as galáxias. Paz e muita luz para todos. Você quer ver sua matéria aqui? A gente também. Veja como é fácil participar do Fala DF e mande seu vídeo pra gente. Olá! Agora que você já sabe que pode nos mandar uma matéria sobre qualquer assunto relevante para sua comunidade, nós vamos mostrar como fazer para reunir um material de qualidade para nos apresentar. Se você vai filmar com o seu celular, lembre-se de usar a melhor resolução do aparelho e sempre a câmera da parte de trás. A maioria dos celulares hoje filmam em Full HD 1920x1080 e isso é ideal para TV. E mais uma dica, lembre-se de colocar o aparelho no modo avião. Se você vai, por exemplo, falar das más condições de um parquinho de diversão, procure primeiro filmar em plano aberto o local por inteiro. Depois, faça imagens mais próximas, sem usar o zoom do celular, porque isso diminui a resolução das imagens. Neste caso, apenas se aproxime da imagem para que possa filmar os detalhes de cada brinquedo que apresenta defeitos, ferrugens, etc. Depois de filmar tudo o que achar interessante, você pode gravar entrevistas com pessoas da comunidade que utilizam esse espaço, reclamando, dando sugestões e até elogiando, se for o caso. Se também tiver vontade de aparecer na matéria, chamamos isso de passagem. A passagem é quando o repórter aparece na imagem dando algumas informações relevantes que por acaso não tenha em imagens ou em entrevistas. Neste caso, sugerimos que peça ajuda de alguém que possa filmar a sua passagem. Como o celular capta o áudio de forma ambiental, outra sugestão é que fique a no máximo 1,5 metros de distância da câmera do celular. Assim, o áudio será captado com mais qualidade. Quando tiver tudo isso gravado, pode baixar tudo no seu computador e nos enviar por e-mail. Nós faremos uma edição e colocaremos no ar. No e-mail, lembre-se de nos dar todas as informações referentes a nomes, sobrenomes dos participantes da matéria, como também profissão ou função. Isso será utilizado para darmos os devidos créditos. E para finalizar, use sempre o aparelho na horizontal. Um bom trabalho! E depois do intervalo, informações diretas da redação e uma peça de teatro que estreia esta semana. A gente volta logo. Direito de resposta concedido pela Justiça a Rodrigo Hollenberg. O candidato Rogério Russo, mais uma vez, mentiu ao atacar o nosso governo. É impressionante o seu desconhecimento do orçamento. Não é verdade que deixamos de aplicar recursos na saúde do DF. Executamos a quase totalidade dos recursos federais da saúde previstos para 2018. São mais de 552 milhões de reais, ou 81% do total, já executados. Ao contrário do que diz o candidato, os investimentos na saúde crescem a cada ano. Isso porque combatemos um grande esquema na saúde que durou vários governos. Tiramos Brasília das manchetes policiais. Só para você ter uma ideia, já contratamos 1.701 médicos, entregamos o Hospital da Criança com 202 leitos, construímos unidades básicas de saúde e mais do que dobramos a cobertura do programa Saúde da Família. Hoje eu quero falar para você que nesta eleição de 2018 vai votar pela primeira vez. Ninguém esquece o primeiro voto. Por isso, antes de votar, pense bem. Ouça o que diz aos candidatos. Analise as propostas que eles fazem. O senador comprometido com leis que vão melhorar a vida das pessoas. Esse vai ser o meu primeiro voto e eu não vou desperdiçá-lo. Eu acredito na bandeira do Cristóvão. Senador é Cristóvão 233.
Eu desejo a você, Leandro, todo o meu apoio. Muito obrigada. A gente conhece e sabe que você é um idealista, uma pessoa de coragem. O futuro de Brasília precisa de uma pessoa como você. Você vai fazer muita coisa pro Brasília, eu tenho certeza. Eu espero honrar o nome da senhora, o nome do Joaquim Roriz e todas as pessoas que moram aqui no Distrito Federal. Eliana Governadora. Coragem pra fazer. Meu candidato ao Senado é Chico Leite. Meu voto é 180, o meu voto é Chico Leite. O Chico é o meu senador. Meu candidato ao Senado chama-se Chico Leite. Eu voto Chico Leite para senador. O homem da ficha limpa. É Brasília 180, Chico Leite é meu senador. Quantas milhares de pessoas que eu já vi, por exemplo, de quando eu vou levar algum benefício, assim, delas chorarem, né? Chorarem na minha frente. Joaquim Roriz, você é do meu coração. Você é do meu coração, Deus, e primeiramente depois você pra mim. É demais, viu? A gente emociona muito. Nossa gratidão ao eterno governador Roriz, do amigo Alberto Fraga. É Leila do Vôlei 408, é Leila do Senado, pra ser a nossa voz. No Senado, a minha bandeira vai ser a inclusão social, porque é um abismo enorme na nossa sociedade e ele tem que diminuir. Vou trabalhar para fazer do Brasil um país mais justo e com mais oportunidades. Peço seu voto. Eu sou a Leila do Vôlei 408. É Leila do Vôlei 408. É Leila. Casos de H1N1 em escolas do DF e, como o professor Diego Amorim já comentou, vai ter concurso da AGU, com salário de mais de R$6.000. Vamos saber os detalhes direto da redação com o repórter Jeff Baroni. Boa tarde, Jeff. Boa tarde, Catiúcia. Boa tarde para você aí de casa. Pais de alunos matriculados nas escolas do Distrito Federal estão assustados com a ocorrência dos casos do vírus H1N1 nas instituições de ensino. Pelo menos 7 casos foram registrados na última semana. 3 no Colégio Ideal, em Taguatinga, 3 no Serviço Social do Comércio, o SESC, em Ceilândia. E uma criança de apenas 3 anos também foi diagnosticada com a gripe em um hospital particular em Taguatinga. A Secretaria de Saúde informou que ainda não foi notificada sobre os casos da H1N1 nas escolas. O edital do concurso da Advocacia Geral da União, a AGU, foi publicado nesta terça-feira. São 100 vagas com remuneração inicial de R$ 6.200. As oportunidades são para administrador, analista técnico administrativo, arquivista, bibliotecário, contador, técnico em assuntos educacionais e técnico em comunicação social. As inscrições para o concurso começam amanhã, custam R$ 95 e podem ser feitas pelo site www.idecam.org.br. Os candidatos serão avaliados por meio de 2 provas objetivas e 1 discursiva. É uma ótima oportunidade para os concurseiros. Bom, eu fico por aqui. Voltamos para o estúdio. Amanhã eu volto com mais informações e é com você, Catiúcia. Obrigada, Jeff. Um andarilho caminha de cidade em cidade na companhia de sua flor de estimação, carregando uma mala com tudo o que lhe é necessário, seus sonhos. Nos dias 4, 5 e 6 de outubro, o Teatro Sesc Silvio Barbato, no setor comercial sul, recebe o espetáculo inédito Sonho Vagabundo, sempre às 20 horas.
A entrada é a doação de 1 quilo de alimento não perecível. Com a gente, o diretor do espetáculo, Denis Camargo. Boa tarde, Denis. Boa tarde, Cristilce. Tudo bem? Tudo bom. A peça fala, então, da importância da imaginação? Sim, é um resgate à imaginação, porque a vida é muito crua, muito cruel também. E essa figura, por ser um andarilho, né, uma pessoa que vive à parte da sociedade, ela tem apenas o seu sonho como uma fonte de alimento para a sua alma. Então é no sono que ele recebe tudo o que ele quer. Tem música, tem poesia. Tem leveza, tem alegria, tem a poesia, né? Então, a partir do sonho que esse mundo mágico vai revelando, esse universo com outro olhar, é onde a pessoa que é muito materialista, ou as pessoas, principalmente do espectador, né, vai ver que o campo do sonho é o campo da possibilidade ainda. Agora, você escreveu esse material junto com o ator, né? Isso, sim. E a ideia também é trazer uma reflexão sobre o consumismo, como você acabou de falar? Sim, tem todo um contexto político e filosófico sobre esse trabalho, né? Principalmente a questão do consumismo, porque a sociedade está descartando bastante, não só a questão do lixo, ou de embalagens, ou consumindo materiais mesmo, mas também tem essa relação com o próprio humano, né? O ser humano. E dentro do espetáculo, essa questão da solidão, essa questão também do isolamento social. Você me fala que isso tem a ver com trazer o trágico para dentro da palhaçaria. É uma coisa que te inspirou a fazer essa peça? Como fazer isso? Tem me inspirado nos últimos anos. Eu gosto de trabalhar com o elemento do trágico dentro da palhaçaria, porque geralmente a gente quebra com uma expectativa do espectador de que você vai entrar no espetáculo de palhaço e vai sorrir do início ao final. E tem esse esvaziamento um pouco do riso só nesse lugar. Eu gosto do trabalho de palhaço quando o palhaço me leva também para questões contundentes, que são sociais ou filosóficas, né, existenciais, e ao mesmo tempo ele me faz refletir sobre a vida e sobre a capacidade que o sujeito tem de, por mais que ele já não tenha mais nada para onde cair, reerguer-se e mostrar novos horizontes. Agora, o ator Rafael Trevo, que não pôde estar aqui com a gente hoje, sim, ele é palhaço também, faz malabarismo, e é o primeiro papel mais trágico dele na palhaçaria? Desde quando eu conheci o Rafael, eu tenho observado o trabalho dele também, e eu percebi que é o primeiro acesso dele nesse território, porque ele vem trabalhando com uma palhaçaria brasileira tradicional, estruturada em números cômicos, com entradas rápidas. Mais de circo mesmo. De circo, principalmente em relação à referência circense brasileira. E como eu trabalho com teatro, né, minha formação também é em teatro, eu tenho uma preocupação sobre a construção dramatúrgica e onde vai estar inserido essa figura cômica, né? Em qual contexto. E como que vocês fazem isso sem palavras? Vocês fazem toda a peça sem usar falas. Na verdade, é um exercício muito forte, porque a gente faz uso da expressão corporal. Então, assim, por meio da corporeidade do ator, ele consegue expressar sentimentos, sensações e relações, tanto com as pessoas, quanto com objetos, ou espaço, ou o próprio tempo também. Então, a partir disso, você externaliza aquilo que internamente a gente não consegue, né? No ser humano normal, ele reflete lá dentro e a gente não percebe ele processando. Mas no palco, o ator tem que processar o pensamento e o espectador acompanhar esse pensamento. Agora, além de diretor, você é doutor em arte e também é palhaço, né? Sim. Conta um pouco da sua experiência pra gente. Eu me formei como bacharel em interpretação teatral e senti a necessidade de investigar a arte da palhaçaria, porque eu comecei a fazer palhaço dentro do hospital. E a partir disso comecei a fazer oficinas, escola, né, tanto na França, a escola de Samovar, e logo depois eu resolvi falar do mestrado. E o doutorado também veio para fechar esse ciclo. E agora, quais são os seus planos, os seus próximos passos e projetos? Ah, meu próximo passo ainda é voltar de novo dessa assistência para saídas em hospitais como palhaço e alguns espetáculos que a gente vai apresentar no próximo ano aqui em Brasília. Tá ótimo, então. Muito obrigada. Sucesso para vocês. Vamos convidar as pessoas a assistir? Sim, por favor, compareçam. A gente vai estar agora de quinta a sábado no Teatro do Sesc Silvio Barbato, no Setor Comercial Sul, né? Sesc Presidente Dutra, sempre às 20 horas. E a entrada é 1 quilo de alimento não perecível que vai ser doado para alguma organização não social. Obrigado, Catiúcia. Obrigada a você. Sucesso para vocês. Obrigado. E nós ficamos por aqui. Contamos com sua audiência sempre às 13 horas e 30 minutos na TV União, canal 11.1, e também no YouTube e no Facebook do Fala DF ao vivo. Você ainda pode rever o programa quando e quantas vezes quiser. Siga nosso Instagram, @FalaDF. E lembre-se,
Nosso e-mail é o faladfcanal11@gmail.com. Nosso WhatsApp é o 619-8211-4948. A gente quer saber o que você quer ver na televisão. Mande suas ideias pra gente. E amanhã é quarta, com dicas de beleza e saúde. Tem entrevista com a criadora do método Slim Fit. Não perca. Vamos fazer este jornal juntos.